Já é conhecida a programação para as festas da cidade de São Pedro do Sul, edição de 2017. A apresentação do programa ocorreu na tarde de ontem, no Salão Nobre da Câmara Municipal. Do programa, já fechado, destaque para o concerto do GNR, com a participação especial de Isabel Silvestre, a ocorrer na noite de 30 de junho. Igualmente de assinalar o concerto de David Carreira, na noite de sábado, 1 de julho, a que se seguirá a atuação da DJ Rita Mendes. O programa prevê ainda a atuação de Sérgio Lucas no primeiro dia das festas, a 28 de junho, as marchas populares este ano com um novo trajeto a percorrer e o Arraial Popular no dia de São Pedro. E o último dia termina com a atuação de Maria Lisboa. Os pormenores da programação foram avançados pela vereadora da Cultura, Teresa Sobrinho. Então temos sempre um dia dedicado, como sabem, aos talentos sampedrentes. Esse dia será o primeiro este ano, ou seja, dia 28, quarta-feira, véspera de feriado. Teremos duas bandas, os Fora da Lei e o Sérgio Lucas, e convidados, que vai trazer alguns convidados porque ele está a comemorar a carreira dele. E os DJs que estarão também no recinto das festas até às 3 da manhã aproximadamente. Depois, na sexta-feira, dia 29 de junho, que é o dia do feriado municipal, teremos as marchas populares, com a intervenção das nossas freguesias, as que aderirem. E depois, ao fim das marchas, teremos o Arraial Popular com a banda FK e os Voguinhas. As marchas farão este ano não há prémios, para começar. E segunda parte aqui das marchas, será que será noutro trajeto que não aquele que fizemos no ano passado? Vamos pela Avenida da Europa e vamos fechar a Avenida da Liberdade e vamos fechar a Avenida precisamente para este evento das marchas, está bem? Okay. A seguir é à noite, por causa do calor também, porque no ano passado tivemos aquele problema com o calor, então decidimos alterar para o feriado municipal, na Avenida da Liberdade, às 9 da noite. Depois, a seguir às marchas, teremos então aqui o Arraial Popular, uma vez que é o dia do São Pedro, teremos uma espécie de um baile popular. Na sexta-feira, dia 30, teremos o GNR com a participação da nossa querida Isabel Silvestre, na música que eles gravaram juntos. E logo de seguida teremos também uma noite de DJs também aqui no recinto das festas. Dia 1 de julho temos o David Carreira e a DJ Rita Mendes. Este é o dia dedicado mais à juventude. Vocês sabem que nós tentamos sempre dedicar cada dia à sua, digamos, a uma faixa etária, sendo que o GNR Isabel Silvestre será mais para a faixa etária dos 30, 40, 50 e por aí fora, e este sábado, dia 1 de julho, com o David Carreira e a DJ Rita Mendes, será mais para a faixa dos mais jovens, ou seja, desde pequeninos até aos 20. E terminamos no domingo, dia 2 de julho, como sabem, é um dia muito virado para as freguesias, ou seja, para chamar todas as pessoas das freguesias. É o dia que temos mais participação normalmente por pessoas das várias freguesias, e aí teremos a Maria Lisboa, e para agradar àquele público que gosta mais deste género musical. Espero que seja do agrado a todos este cartaz deste ano. Teresa Sobrinho, vereadora com o Pelouro da Cultura, dando conta dos pormenores da programação das festas da cidade 2017. Questionado sobre o orçamento para os festejos, o vice-presidente Pedro Mouro afirmou que o mesmo ronda os 60 mil euros, aproveitando para apelar à compreensão dos moradores próximos do recinto para o eventual ruído que os festejos possam provocar. Já previ essa pergunta. Bom, o orçamento anda na ordem, penso que, dos 60 mil euros, grosso modo. Já agora, queria só acrescentar um aspecto que é importante e queria deixar já esta mensagem. Pedia, de certa forma, alguma conivência, entre aspas. O ano passado tivemos alguns moradores que se queixaram de algum barulho e nós este ano vamos ter alguns discojóqueis. Tivemos o cuidado de colocá-los nas vésperas de feriado ou nas vésperas de fim de semana, acabarem às 3 da manhã. Ainda assim, pedíamos a compreensão, sobretudo dos moradores aqui desta zona, porque de facto as festas são só uma vez no ano e, portanto, fazem parte da tradição e da cultura sampedrense, e pedíamos, de certa forma, essa compreensão de todos, porque de facto a animação tem que existir e, portanto, enquanto houver afluência de público, nós temos que ter esta animação e, portanto, tentamos este ano só ter estes discos jockeys, sobretudo nas vésperas de feriado e vésperas de fim de semana. Só até às 3 da manhã. E até às 3 da manhã, para depois não incomodarmos o descanso de quem mora, sobretudo aqui na zona mais próxima.
vice-presidente da autarquia São Pedrense, Pedro Mouro, com o valor do orçamento previsto para as festas da cidade 2017 e solicitando também alguma compreensão por parte dos moradores residentes próximos do recinto para o eventual ruído que os festejos possam vir a provocar. As obras de requalificação urbana em curso no centro da Vila de Oliveira de Frades foi um dos temas abordados no período antes da ordem do dia da reunião pública do Executivo Camarário. O vereador eleito pelo Partido Socialista, Porfírio Carvalho, questionou a maioria sobre algumas irregularidades constatadas no pavimento já colocado. Porfírio Carvalho solicitou ainda esclarecimentos sobre uma vala aberta na rua 7 de Outubro, afirmando ter obtido informação de que aí seria colocada uma lomba, situação que, a confirmar-se, o vereador socialista discorda. Na resposta, o presidente da autarquia, Luís Vasconcelos, deu conta de algum atraso na concretização das obras e dos alertas que fez junto do empreiteiro para tal facto, tanto mais que se tratam de obras financiadas por fundos comunitários. Luís Vasconcelos afirmou ainda que, quanto aos defeitos existentes, eles estão sinalizados e o empreiteiro comprometeu-se a corrigi-los. Sobre a vala aberta na rua 7 de Outubro, o autarca afirma que a mesma foi feita para a implantação de uma passadeira em granito que ficará nivelada com o restante pavimento. Relativamente à calçada que está a ser colocada, não é? Aos paralelos, não sei se aquilo não vai ter algum tratamento ou não, mas o que se constata, há sítios que a gente já pode passar de carro, é que ela está muito irregular. Quer dizer, aquilo, não sei se quem são os indivíduos que estão a fazer o trabalho, mas a ideia que eu tenho, quer dizer, sempre ficar assim é estranho, né? Há sítios onde já tem abatimentos grandes, está bastante irregular, não é? E portanto, queria saber se realmente é para ficar assim ou se ainda vai haver alguma forma de regularizar aquele piso, porque está mesmo muito mal. Também ainda relacionado com isso, uma questão que se me coloca, já vi que há ali uma zona aqui a seguir à pastelaria, está lá uma vala aberta, disseram que aquilo é para levar ali uma lomba. Eu gostava de confirmar se aquilo é para levar ali uma lomba ou não, quer dizer, um piso em paralelo, em princípio já é para as pessoas andarem mais devagar. E se é para realmente levar uma lomba, eu gostava de saber qual é a justificação de levar uma lomba ali, logo ali no sítio onde saem os bombeiros para correr às necessidades que as pessoas sentem com acidentes e fogos e tudo mais. Quer dizer, uma lomba ali acho uma coisa muito estranha no Centro Vila. Eu sei que o presidente que gosta muito de lombas, entre o Oliveira de Frades e o Nó da A25 são 12 lombas, né? Não sei se há dúzia, as coisas ficam mais em conta, mas quer dizer, uma lomba aqui no centro da vila, numa zona onde o piso já suponho que é um sítio para se andar devagar, acho estranho que seja realmente uma lomba. Disseram-me que era uma lomba, eu queria confirmar isso. As obras no centro da vila estão muito demoradas. Eu quase diariamente tenho alertado o empreiteiro que está a executar estas obras, até porque é uma obra apoiada comunitariamente e temos prazos para cumprir. Pronto, eu também compreendo que nesta altura infelizmente o nosso país funciona assim, é por fluxos. Neste momento, em termos de recursos, nós também, como tivemos nós, todos os municípios tiveram estes apoios para requalificações urbanas, e o que é que acontece? Não há calceteiros. Claramente não há calceteiros. E esta empresa, que é uma empresa já de alguma dimensão e que está com muitas requalificações, necessitava de duas ou três vezes mais as equipas de calceteiros que tem. E parte dessa situação. Nós aqui nestas calçadas que estão a ser postas, por isso temos três níveis de situações. Temos um cubinho no passeio que está bem, porque a equipa que andou no cubinho é uma equipa boa e está bem. A equipa que andou no paralelo, que é as estradas são em paralelo, os estacionamentos são em cu. Aí já nos teve, por isso já tivemos três equipas, uma delas não era nada para além, e a situação que há é que o empreiteiro,
como é obviamente a obra, tem que regularizar, nós já tentamos que há situações irregulares no paralelo. E por isso tem que regularizar, diz o que passa, vai melhorar a rua, vai passar num cilindro e que será regularizado. Espero que isso assim seja. Depois temos aqui no cruzamento da antiga Casa dos Magistrados, que aí é diferente, aí houve um aproveitamento já na conduta, porque as condutas, não sei se está recordado, essa questão, por acaso, não sei se foi sobre ele que colocou, se foi na Assembleia Municipal, que era que andavam para ter trabalhar e as nossas máquinas também. Foi na Assembleia. Eu estive a fazer a explicação porque as condutas não estavam previstas. E houve alguma substituição, as condutas estavam para substituir, e para não aparecer com trabalhos a mais, fomos nós que as colocamos. Uhum. E ali houve uma situação, isto infelizmente, há peças também que vêm com defeito, e numa união, depois eles podem colocar em calçado, e, ou seja, há ali um troço que inclusive não tem parmelo. Daí mesmo a grande irregularidade, não tem ainda. E é uma baixa grande, não? Não tem. Por isso, vamos tirar, ainda estou a ver se a equipa, eu preferi que fossem eles a fazê-lo e depois regularizar, porque senão tem que ser eu, nós, Câmara, arranjarmos um calçadinho nosso. Externo para fazer essa reposição. Em relação à situação aqui junto à pastelaria e os bombeiros com foco, aquilo é para colocar uma passadeira. Não é uma passadeira? Não é elevada? Não, uma passadeira normal, só que aquilo teve que ser fundo porque aparece o calcário, e o calcário, como é mole, teve que levar uma placa de cimento para dar estabilidade. Agora, uma passadeira exatamente igual como está na Amazónia. Exatamente igual, por ser nessa finalidade, não tem outra. Aliás, e agora vamos passar, porque entretanto, porque são as passadeiras que demoram bastante tempo a serem executadas, porque primeiro é um granito de alguma dimensão e depois, devido à configuração, também é difícil de execução. Eu inclusive vou sugerir ao empreiteiro que seja carregado material pó para tratar aquilo para que eles consigam transitar, como é óbvio. Os esclarecimentos de Luís Vasconcelos, o presidente da Câmara de Oliveira de Frades, às questões lançadas pelo vereador socialista Perfírio Carvalho, a propósito das obras de requalificação urbana que foram analisadas durante o período antes da ordem do dia, na última reunião do Executivo Camarário Oliveirense. A Guarda Nacional Republicana anunciou ontem ter detido dois homens de 46 e 53 anos, suspeitos de tráfico de armas em São Pedro do Sul. O Núcleo de Investigação Criminal de Viseu efetuou duas buscas domiciliárias e duas não domiciliárias e apreendeu três armas de caça, uma arma de fogo Kalashnikov AK-47, cinco carregadores para Kalashnikov e 446 munições. Foram ainda apreendidos cinco artefactos pirotécnicos, quatro miras telescópicas, três detonadores, um chamariz e um cordão detonante, referiu a GNR em comunicado. Guarda Nacional Republicana, que anunciou igualmente ontem a detenção de um homem e uma mulher de 38 e 33 anos de idade, respectivamente, suspeitos de tráfico de droga em Carregal do Sal. Segundo a GNR, no âmbito de uma investigação por tráfico de estupefacientes, foi efetuada uma busca domiciliária, tendo sido apreendidos 11 pés de plantas cannabis, 14 doses de AX, 6 doses de MDMA e 2 gramas de folhas de cannabis. Os suspeitos foram constituídos arguidos e ficam sujeitos a termo de identidade e residência. Um surto de sarna no serviço de ortopedia A do Hospital de Viseu obrigou 15 profissionais e cerca de 20 doentes a fazerem tratamento, disse ontem à agência Lusa o presidente do Centro Hospitalar Tondela Viseu, Cílio Correia. Segundo Cílio Correia, nesta altura, 8 enfermeiros e 7 assistentes operacionais fizeram o tratamento e ausentaram-se, e tentou-se fazer o tratamento dos doentes que tiveram uma ligação direta ao doente infectado, só que, entretanto, surgiram outros casos com sintomatologia. A notícia do surto foi ontem avançada pelo Semanário Jornal do Centro, que na sua edição online titula Sarna provoca isolamento de 40 pessoas no Hospital de Viseu. Cílio Correia referiu à Lusa que, como surgiram novos casos suspeitos, alargou-se o contexto e interveio a Comissão de Controlo de Infecção, tendo sido decidido não haver novas admissões no Serviço de Ortopedia A e Medicina Física e de Reabilitação do Centro Hospitalar Tondela Viseu. No dia de amanhã, em Vouzela, a Rua Moraes de Carvalho vai estar fechada ao trânsito.
Tal encerramento deve-se a trabalhos de remates de pavimentos que vão ser efetuados ao longo desta quinta-feira. No âmbito da atribuição do galardão Terra Culinária São Pedro do Sul, por parte da Associação Portuguesa de Turismo de Culinária e Economia, os agrupamentos de escolas do Conselho aderiram à iniciativa Gosto o que é. Uma vez por mês, nos refeitórios das escolas do Conselho, os alunos vão poder saborear pratos tradicionais da carta gastronómica de Lafões. No mês de maio foram servidos pratos como sopa de feijão com couve à lafonense, canja da avó, vitela à Lafões e aletria. No dia 2 de junho, os pratos serão arroz de pato à Lafões, torresmos com batata cozida e também aletria. O presidente da Câmara de Coimbra, Manuel Machado, disse ontem que é urgente a construção de uma autoestrada entre Coimbra e Viseu, independentemente do trajeto, mas considerou o traçado que prolonga a A13 como o mais indicado. A ligação entre Coimbra e Viseu por autoestrada é essencial e urgente, sem dispensar de modo nenhum a requalificação, sobretudo em termos de segurança, do atual IP3 entre as duas cidades, sublinhou Manuel Machado, que falava à agência Lusa ao final da tarde, depois de ter reunido com responsáveis e técnicos das infraestruturas de Portugal. No âmbito do Plano Intermunicipal de Adaptação às Alterações Climáticas, a CIMA Viseu Dom Lafões vai promover no dia de hoje um seminário e um workshop no auditório da Biblioteca Municipal Tomás Ribeiro, na cidade de Tondela. A iniciativa prolonga-se ao longo de todo o dia.